acho interessante que reunir as famílias. O que eu acho mais interessante, a parte que eu acho mais interessante, que é reunir as famílias. E eu acho que essa festa do biscoito ficou mais famosa por causa disso, por causa dos parentes que moram fora, moram no Rio, São Paulo, etc. Então, essa época, quase todos eles vêm, aí reúne todo mundo. Espero e torço que permaneça. Porque que um dia pode ser um lugar melhor do que é, porque já melhorou muito, né? E eu espero que melhore mais e que o povo novo continue, né? Com essa coragem, com essa força. Meus filhos, todo mundo fabrica. Eu aprendi com minha mãe, ensinei meus filhos todos. Espero que eles façam o mesmo, né? Com os filhos deles. Que aprendam. Melhorar mais um pouquinho, assim. Ter mais. Voltar ao passado, assim. Unir, entendeu? Uma união melhor. Para poder fazer para que ela aconteça melhor ainda. Forno a gás não dá biscoito. Folha de banana. Pode dar na folha de banana e também no forno a lenha, né?